Telespectador amigo, boa tarde. Estamos no ar com o programa Palavra Aberta, na produção de André Linhares e Raquel Sampaio. Você está na TV Assembleia, canal 16.1, em alta definição. A reprise acontece logo mais às 10 horas da noite, ou 22 horas, como alguns preferem. A sistemática você já sabe. Sempre temas de repercussão geral e de interesse da coletividade. Tema entrevistado de hoje: reforma trabalhista, 1 ano e 4 meses da reforma. E hoje vamos falar sobre pontos importantes como a terceirização, a flexibilização, a contribuição sindical, a questão patronal, trabalhadores, empregadores, o que, que melhorou, o que, que não melhorou. O nosso entrevistado, advogado especialista em direito do trabalho e conselheiro da AJUSP, Marcos Maciel. Boa tarde, advogado. Olá, boa tarde. Pois é, esse tema aqui é bem relevante. Estamos aí há 1 ano e 4 meses de vigor da nossa chamada reforma trabalhista, que é um pacote dos governos que vem sempre fazendo algumas reformas. Inclusive, agora nós estamos em mais uma pequena reforma com essa MP 873, que também não deixa de mexer um pouquinho na nossa CLT. Agora, nessa questão, advogado, quais são os pontos ainda que ainda causam uma repercussão maior e que ainda precisam ser analisados com bastante atenção e cuidado? A questão da terceirização. A terceirização, ela foi agora pelo STF dito como permitido se terceirizar até a atividade fim. Eu acho um pouco complicado ter toda a empresa ela ser terceirizada, porque aquela ligação do trabalhador com a empresa. Pela regra da terceirização, se for uma terceirização mesmo verdadeira, não é para se ter um vínculo desse trabalhador com a empresa tomadora do serviço. Então fica um pouco meio que precarizada a relação de trabalho. Sabemos também que isso vai reduzir a questão do salário do trabalhador, porque já vai ter uma terceira pessoa que vai estar ganhando com aquela prestação de serviço, não mais só o trabalhador. E com essa terceirização, como é que fica a questão da responsabilidade, a súmula 331 do TST? Pois é, essa súmula está com uma responsabilidade subsidiária. Certo. Antes era uma responsabilidade solidária. Aí houve a mudança, né? Houve essa mudança que, de certa forma, dificulta bastante essa exequividade da sentença trabalhista. Outro ponto também que foi bem interessante da reforma trabalhista, que está agora sendo usado contra a MP 873, que é o negociado sobrepõe o legislado. O que acontece? A nossa reforma trabalhista trouxe isso, que o negociado sobrepõe ao legislado. E agora o governo Bolsonaro veio com a MP, que essa MP retirava da folha de pagamento o desconto das mensalidades dos sindicatos, das contribuições sindicais, de todo e qualquer contribuição para o sindicato foi retirado de folha. Certo. Só que já tinha alguns sindicatos que já havia previsto isso na sua convenção coletiva, que era o desconto em folha. Então, aí a reforma trabalhista já vai de encontro à outra reforma que teve agora, que essa MP tenta trazer para o direito do trabalho, porque já havia-se negociações que previa os descontos em folha de pagamento. Sem contar também que essa MP 873 tem tido uma discussão enorme sobre ela. Já houve algumas entidades que entraram com a ação direta de inconstitucionalidade. A principal, ao meu ver, a principal instituição que entrou agora com a ação direta de inconstitucionalidade foi a OAB, Conselho Federal. Está sendo como relator o ministro Fux, que está com essa responsabilidade de ser o relator dessas ADIM, que o movimento sindical em si também está um pouco preocupado quanto à visão do ministro Fux, que dizem que temem seu posicionamento, que seria mais patronal, seria meio antissindical. Certo. E essa questão dessa contribuição em folha, né, e os temas correlatos,
de alguma maneira, eles tornam os sindicatos mais fracos, na sua opinião? Com certeza. Os sindicatos vão ficar muito mais fracos, vão ter a sua receita, pode reduzir até 80%, assim, numa análise superficial, porque a SMP, ela diz que as contribuições agora deverão ser pagas através de boletos bancários ou meios equivalentes eletrônicos. Seria o quê? Esse meio equivalente eletrônico? Nós entendemos que seria aquele débito em conta. Para a emissão de um boleto, o sindicato vai gastar, em média, R$ 3,90 por cada boleto, independente dele ser pago ou não. O sindicato vai pagar R$ 3,90. Eu advogo, um sindicato que eu advogo que tem o maior número de filiados é o Sintrogastro. Ele tem 7.800 filiados. Então, vai aumentar o gasto dele, em média, R$ 21 mil só para emissão de boletos. Então, um sindicato desse, que tem 7 mil filiados, vai gastar mais agora mais de R$ 20 mil só para emissão de boletos. Então, essa MP, ela traz um gasto a mais para o sindicato, que, de certa forma, vai acabar refletindo no trabalhador que vai sofrer com a redução dos serviços prestados pelo sindicato. Antes, esse sindicato, ele oferecia para os seus filiados a consultas com médicos especialistas em pediatria, ginecologia, obstetriz e outras especialidades a mais, ele oferecia gratuitamente. Depois da reforma, como reduziu a receita do sindicato, ele começou a cobrar um valor de R$ 10 para o filiado numa consulta. Com essa outra queda de receita, não sei nem se esse sindicato conseguiria manter esse serviço, esse valor de R$ 10, que vai ser um prejuízo enorme. Sabemos que o SUS ele está sobrecarregado, principalmente quando você vai se falar em pediatra, você roda a cidade inteira procurando pediatra e não encontra pelo SUS. Um ginecologista também são especialidades que o SUS pouco oferece. E como esse sindicato está trazendo esse valor de R$ 10, convenhamos que é um valor irrisório. Então, pode ser que o trabalhador não tenha mais esse serviço ao seu alcance devido à quebra de receita do sindicato. E essa abertura que alguns sindicatos estão pretendendo fazer, assim, não só para quem é sindicalizado, mas para todos que queiram participar de maneira efetiva, como é que o senhor analisa essa questão? Olha, o sindicato em si, eu tenho um entendimento de que só quem pode realmente participar do sindicato, ter esses benefícios do sindicato, ser filiado ao sindicato, é quem realmente, de fato, faz parte daquela categoria abrangente. Né? Os seus dependentes também podem usufruir dos benefícios que o sindicato traz. Lá, por exemplo, nesse sindicato, o dependente também paga o mesmo valor que o só que a abertura que está sendo veiculada aí nos meios de comunicação é uma abertura onerosa, não é gratuita, né? Qualquer um pode aderir desde que contribua. Exatamente. Também eu acho que perderia a sua característica principal. Certo. Que, convenhamos, por exemplo, o Sintrogastro, que é o Sindicato da Gastronomia e Hotelaria do Piauí. Sim. Aí vai ter lá o eletricista, que eu acho que já não vai estar bem engajado nas causas do sindicato. Então, acredito que isso seria uma maneira meio que errônea de se proceder. Descaracterizar, né? Descaracterizar ele totalmente. O que pode também estar havendo é a fusão de alguns sindicatos. Certo. Devido a essa quebra de receita, a essa redução brutal de receita, tem alguns sindicatos que articulam fusões. Só que, convenhamos, fusões de sindicato é complicado. Já existem algumas categorias que não têm sindicato regular e eles vão se agregando a outras categorias. Por exemplo, no da hotelaria também está o das lavandeiras. Uhum. Não tem aqui em Teresina um sindicato dos funcionários de lavanderia. Então, certo. O sindicato acabou abraçando, o sindicato da gastronomia e hotelaria acabou abraçando essa categoria, que já é uma outra confusão que gera devido não ser tão especializado como seria ótimo se tivesse um sindicato somente das lavanderias. Mas não tem pessoal suficiente nem receita suficiente para isso.
Certo. Agora, advogado, né, dentro dessa conjuntura ainda, uma das críticas que fizeram nessa reforma trabalhista, na questão da reforma, é que no Brasil tinha muito sindicato. Como é que o senhor analisa essa questão? Ou também não era por aí que o sindicato existiu, mas tinha a sua participação em prol do associado e também na contribuição até social mesmo, de representatividade? Olha, por um certo tempo até entendeu-se que realmente existiam alguns sindicatos que eles eram apenas para política partidária. Porém, após a reforma, percebeu-se que não era esse viés que deveria ser seguido. Conversando com alguns magistrados, entre uma audiência e outra, a gente acaba tendo aquela conversa com os magistrados. Uma magistrada específica, ela me disse um ponto bem interessante, que com essa reforma trabalhista poderia se prejudicar apenas os sindicatos que realmente não tinham serviços a ofertar aos seus filiados. Porém, aquele sindicato que realmente trabalha em prol do seu filiado, tem uma prestação de serviço efetiva para esse filiado, esse sindicato em si ele não sofreria. Que realmente a pessoa que faz parte daquela categoria, aquele trabalhador, faria questão de ir até o sindicato se filiar e estar contribuindo, porque ele ofereceria benefícios com essa sua filiação a esse sindicato, que é o que hoje tenho muito orgulho até de ser um dos advogados do Sindicato da Gastronomia e Hotelaria, que os seus filiados têm realmente orgulho de ir lá, se filiar e autorizar todos os descontos em folha. O sindicato ele é bem organizado, tem todas as fichas de filiação com autorização de desconto em folha. Tem a previsão na convenção coletiva, o que isso garante também a nossa máxima do acordado sobrepõe o legislado. Certo. Então, é bem interessante essa parte dos descontos, do próprio trabalhador ir se filiar e autorizar fazer esse desconto, que traz a ideia dessa magistrada que me disse que os sindicatos que realmente têm um serviço a oferecer, têm um serviço prestado para aquela categoria, ele não iria sofrer tanto com essa reforma trabalhista. Muito obrigado pela sua participação nesse primeiro bloco, advogado Marcos Maciel. Vamos lá, competente equipe operacional, todos vocês posicionem o intervalo institucional. Em seguida, voltaremos com o programa Palavra Aberta, abordando hoje reforma trabalhista. 1 ano e 4 meses de vigência. Quais as mudanças, o que mudou para melhor ou para pior? Nosso entrevistado, o advogado Marcos Maciel. Até. Em seguida, voltaremos. O mundo está cada vez mais dinâmico. E para ficar bem informado, acesse www.tvassembleia.org. Conteúdo na velocidade que você precisa. E mais, você pode assistir a TV Assembleia ao vivo, onde você estiver. Curta também a nossa fanpage, tvalep.oficial, e o nosso canal no YouTube, Legislativo Pi. tvassembleia.org é o que liga. Telespectador amigo, estamos de volta com o programa Palavra Aberta, na produção de Raquel Sampaio e André Linhares. Você está na TV Assembleia, canal 16.1 em alta definição, reprise, 22 horas, 10 horas da noite, horário ao vivo, 2h30 da tarde, de segunda a sexta-feira. Para você que está chegando agora, nós estamos falando sobre a reforma trabalhista, 1 ano e 4 meses de vigência, sabendo quais são os pontos negativos e positivos sob a ótica de trabalhadores e empregadores. O nosso entrevistado, advogado Marcos Maciel, especialista em Direito do Trabalho. Advogado, com relação ao acesso à justiça após a reforma trabalhista, a quantidade de processos, esse acesso ficou mais difícil, a quantidade de processos na justiça especializada do trabalho diminuiu ou não? Como é que ficou essa questão? Olha, a primeiro momento, assim,
o Judiciário assim não divulgou números efetivos, mas pela análise que a gente faz junto com os magistrados, junto com os outros colegas advogados que têm uma atuação forte na Justiça do Trabalho, a gente vê que houve uma redução, sim, mas não quanto o projeto da reforma queria que trouxesse. Por quê? O principal questão da reforma trabalhista, que algumas pessoas ficaram bem temerosas quanto a ingressar com a ação, seria na sucumbência recíproca. O que seria a sucumbência recíproca? Seria a condenação a pagar de 5% a 15% do valor que não conseguisse provar. Por exemplo, o trabalhador ingressou com a ação cobrando R$50 mil de todas as verbas. Só que ao final do processo, ele conseguiu provar que tinha direito apenas a R$10 mil. Então, dos outros R$40 mil, ele iria pagar, como os honorários sucumbenciais ao advogado da outra parte, de 5% a 15%. Quem iria determinar esse valor seria o magistrado. Sim. Então, o que ocorreu com isso? Apenas aquelas causas trabalhistas que vinham em valores bem expressivos, os advogados começaram a ser mais cautelosos na hora de dar valor à causa. Então, ao meu ver, apenas houve essa maior responsabilidade dos advogados na hora de colocar o valor da causa. Trabalho itinerante. É o trabalho itinerante. O que ocorre? Houve-se também com essa reforma, trouxe-se essa modalidade, que é um pouco complicado. Ao meu ver, ele meio que precariza um pouco a forma de trabalho. Você tem o trabalho, mas você não sabe se realmente você vai estar lá com a sua carteira assinada, mas você não sabe se no final do mês você vai receber o valor e se realmente você vai trabalhar. Porque como é isso? Você está aqui, eu lhe contrato como meu funcionário, só que eu lhe digo, olha, quando surgir demanda para você, eu lhe ligo e você vem. Você está aqui com a carteira assinada e tudo. Eu lhe ligo, no mês inteiro eu lhe ligo, você trabalha só uma semana. Pois você vai receber o equivalente somente àquela semana trabalhada. Então isso veio a trazer uma precarização realmente para o trabalho. Eu entendo como prejudicial esse ponto. Alguns especialistas entendem que não foi um benefício, que aquela pessoa que nunca seria contratada acaba tendo aquela contratação. Sim. Só que eu não vejo dessa forma. Respeito a opinião dos outros colegas que entendem como realmente um avanço, mas eu não entendo dessa forma. Eles colocam até como exemplo nos Estados Unidos, onde o cidadão tem 2, 3 empregos, né? Isso. E consegue, mas só que nos Estados Unidos não temos a Justiça do Trabalho atuando e a questão salarial também. O valor de compra, o valor agregado do salário mínimo é como se fosse R$5.000 e R$5.400, né? O valor real do salário mínimo americano. Você não pode querer comparar aqui o Brasil com os Estados Unidos. Lá o poder de compra é bem elevado. Você, um trabalhador simples, trabalhador, como eles dizem mesmo, mediano, consegue ter um bom carro, ter uma boa casa, ter uma casa bem confortável para você e sua família. A gente vem muito com aquela 2 empregos, 3 empregos, uma pessoa só. Aqui no Brasil, você conseguir acumular 2 empregos, você é um guerreiro, porque as empresas em si, elas não estão preparadas para esse trabalhador que tem um outro emprego. Ela realmente, nesse caso do intermitente, eu acho que inviabilizaria um pouco, porque a empresa está muito mal acostumada, os empresários em si estão muito acostumados a ter aquele empregado disponível para ele realmente certo. Direto. Então, ela não vai saber realmente fazer esse controle. Eu ainda não vi, na prática, sim. Essa forma de trabalho que veio com a reforma trabalhista. Eu ainda não vi na prática. Aí nós falamos sobre a questão da quantidade de processos, né, que o senhor já explicou, e com relação ao aumento, né, do número de empregos, que disseram que com essa reforma ia aumentar significativamente o número de empregos aqui no país todo. Né? Na prática, o que o senhor tem vivenciado com... O IBGE já nos diz o contrário. Isso foi uma ilusão.
infelizmente não ocorreu. Ficaria muito feliz em estar aqui dizendo que realmente ocorreu esse aumento na quantidade de emprego. E aí, ainda sobre a questão da reforma em si, quantos artigos foram modificados? 109, mais ou menos. Mais ou menos 109 artigos que foram alterados com a reforma trabalhista. Então, foi uma alteração bem forte. Bem forte. Questão de hora extra. A da hora extra em si, a criação do banco de horas por um tempo mais elástico, eu achei interessante. Certo. Porque muitos trabalhadores aqui, eu sempre estou conversando. Se eu vou numa loja comprar uma roupa, eu acabo conversando com o vendedor, perguntando como é que tá as coisas, o que acha de uma coisa, de uma alteração, do outro, da reforma. Uma vez eu questionei, um vendedor estava, o gerente chegou para ele e comunicou que ele iria ficar até mais tarde. Aí eu disse para ele, rapaz, olha aí, vai ganhar mais. Ele, não, doutor, eu prefiro ter realmente a minha folga. Sim. Do que ganhar o valor da hora extra. Em dinheiro, né? Em dinheiro. Então, alguns trabalhadores realmente já preferiam ter aquele momento de descanso do que aquela sua hora extra, uma hora, duas horas feita ali num dia, fosse compensada em dinheiro. Eles queriam, sim, que fosse compensado com uma folga, porque ele poderia sair, poderia ir ao cinema, poderia brincar com seu filho. Então, o trabalhador, hoje eu estou vendo que o trabalhador tem mais essa visão de realmente ter uma qualidade de vida do que fazer uma hora extra só pelo dinheiro. A questão do vendedor. Eu não posso trazer para o mercado de trabalho uma pessoa para assumir o risco da atividade empresarial. Sim. O que é o risco da atividade empresarial? É se eu não vendi, eu não ganho, eu amargo aquele prejuízo. Certo. Eu não posso trazer o trabalhador para dividir comigo os riscos e não dividir os lucros. Então, o que ocorre? Tem o chamado comissionista puro, que ele recebe só por comissão, porém, se a venda dele não atingir o salário, o piso da categoria dele, a empresa vai ter que cobrir aquele piso. E já tem outros vendedores não, que é misto. Ele recebe salário mais comissão. Certo. Partindo para o segmento que o senhor conhece bem, segmento de hotelaria. Gorjeta ainda é remuneração ou mudou? Gorjeta, essa é a questão. É uma grande discussão que as empresas, elas por muito tempo fraudaram essa questão da gorjeta. Gorjeta. Sim. Nunca foi informado no contra-cheque, nunca teve os seus reflexos para o trabalhador. Ele sempre teve essa ocultação. Lá, por muitas vezes, você vê pessoas que trabalham até 3, 4 horas da manhã em restaurantes, bares. Uhum. E você já sabe, mas quanto é o salário que você recebe? Quanto é o seu piso? Está lá o piso dele de R$ 1.200. Você diz, não, mas ninguém trabalha até 3 horas da manhã por R$ 1.200. É, mas ali é o que está na carteira. Aí por fora vem aquela gorjeta, os famosos 10%, que algumas Sim. pessoas não pagam, outras acabam pagando e ainda agradando mais ainda o garçom, no caso. Certo. Mas ela é para ter seus reflexos também nas verbas salariais. Certo. E a questão do dissídio coletivo, ele melhorou ou piorou com a reforma? Olha, quando vai se tratar de dissídio coletivo, eu não vejo tanta alteração. Certo. Não vejo, não vi, não consegui ainda vislumbrar, né? Vislumbrar tanta alteração com a simples reforma trabalhista. Uma coisa também que foi bem interessante, que a legislação trouxe, a reforma. O que ocorre? A legislação tem que sempre estar acompanhando o desenvolvimento da sociedade. A sociedade se desenvolve, as leis têm que acompanhar o desenvolvimento. E não o contrário, né? E não o contrário. Uma coisa que eu achei bem interessante que a reforma trabalhista trouxe foi a rescisão por culpa recíproca. Certo. O que é essa rescisão por culpa recíproca? Vamos lá, o exemplo. Todo mundo só entende bem com o exemplo. Eu trabalho para você. E, de repente,
a nossa relação de trabalho não está mais tão bem. Como era que se fazia antes? Ou eu iria pedir a demissão, com esse pedido de demissão eu não receberia multa do FGTS de 40%, o meu FGTS ele ficaria bloqueado por um bom tempo e eu não receberia seguro-desemprego. Ou então, você como patrão iria me demitir, pagava multa de 40%, eu sacava o meu FGTS mais a sua multa de 40% e ainda tinha direito ao seguro-desemprego. Com a reforma trabalhista, trouxe a possibilidade de nós dois sentarmos de comum acordo, rescindirmos nosso contrato de trabalho. Com isso, você não pagaria a multa de 40%, mas sim uma multa de 20%. Eu poderia sacar o meu FGTS, só que eu não teria o direito a receber o seguro-desemprego. Então, eu achei bem interessante que antes já se fazia esse tipo de acordo, mas era ilegal. Certo. Como era feito? Eu chegava para você, não, você me demite, paga a multa de 40%, depois eu vou lhe devolver esses 40% em troca eu sacar o FGTS tem depositado e receber as parcelas de seguro-desemprego. Isso era ilegal, porque era uma fraude ao sistema. E agora a legislação trouxe essa possibilidade de se haver esse acordo entre as partes e não mais meio que forçar as partes a irem ao ato criminoso. O FGTS ainda pode ser sacado, compra do primeiro imóvel ou doença incurável? Sim, há as possibilidades de se usar o FGTS. Se ele tiver retido, né, no caso? Existem algumas possibilidades de retido, ou mesmo se eu ainda estiver em vigência do meu contrato de trabalho, eu posso estar dar entrada no meu imóvel, ou mesmo abater a minha dívida. Esse mês passado agora, chegou um cliente para mim, dizendo que queria fazer o uso do FGTS dele para amortizar a dívida do imóvel dele. Como o FGTS dele era um valor considerável, deu para chegar perto da quitação do imóvel dele, que a faixa de uso, existe também as faixas de uso. Certo. A faixa de uso hoje para o uso do FGTS está em 600 e quase 700 mil reais. O máximo, né? O máximo. Ele tinha 200 mil reais de FGTS, ele então ainda está na vigência do contrato de trabalho dele, então pela regra ele não poderia sacar. Mas agora ele pegou e usou para amortizar a dívida desse apartamento dele, que chegou bem perto de fazer a quitação do imóvel dele. Então, é uma questão... Muitos discutem que o FGTS é o governo dizendo que o trabalhador ele não tem competência para gerir o seu dinheiro, que ele tem que guardar para no momento de dificuldade... O governo mesmo guarda para um momento de dificuldade o trabalhador vir a receber, que algumas pessoas entendem como... Errado, porque o governo usa esse dinheiro para algumas coisas. E a correção desse FGTS é uma correção irrisória. Certo. Muito obrigado, então, advogado Marcos Maciel. O tempo já finalizou. Vamos lá, competente equipe operacional, o programa Palavra Aberta de hoje, na produção de Raquel Sampaio e André Linhares. Fica por aqui. Aguardo você sempre 2:30 da tarde, reprise 10 horas da noite.